Olá, você que acompanha o canal NBS, hoje é dia quinta-feira, dia 31 de maio, estamos ao vivo nessa tarde super gostosa para trazer mais uma edição do programa Boas Notícias. Eu já quero iniciar agradecendo as pessoas que nos acompanham, pedir aí para que você deixe uma mensagem, dá um like. Eu gostaria também, se você estivesse gostando, tá claro, que você compartilhasse para que nós pudéssemos aí nos incentivar ainda mais de poder trazer outros conteúdos como esse aqui para você, tá bom? No nosso programa de hoje teremos três pautas super legais. Japão tem bolsas de estudo para brasileiros e é tudo pago. Tem mais, molho de tomate cozido melhora a função intestinal. E ainda para finalizar, roupa ecológica tira garrafas PET do meio ambiente. Nós vamos soltar aqui algumas vinhetas, né, para que você possa acompanhar a nossa programação e a gente volta já, beleza? Vamos lá! Beleza, estamos de volta. Gente, você quer estudar no Japão? Olha que maravilha! O Japão está com 6 tipos de bolsas de estudos abertas para brasileiros em universidades japonesas. A oferta é do governo japonês através do Ministério da Educação, Cultura, Esporte e Ciência Tecnológica, o MECT. As inscrições são para as bolsas de pesquisa, graduação, escola técnica e cursos profissionalizantes e estão abertas e vão até o mês de junho. Todos os procedimentos de solicitações de bolsas de estudo do governo japonês são realizados pelas embaixadas e consulados japoneses ou por instituições de ensino superior no Japão. Não são cobradas taxas de inscrição, então, por favor, esteja sempre ciente de que quaisquer organização ou indivíduo que cobrem taxas de inscrição ou exijam algum depósito não tem nenhuma relação com o governo japonês, é o que informa o site da embaixada. Como eu disse, as vagas estão abertas para pesquisa, pós-graduação, escola técnica, graduação, cursos profissionalizantes. E nós preparamos aqui um vídeo de um anúncio, né, dessa chamada para esta oferta do governo japonês e a gente vai passar agora para você poder entender um pouco melhor. Vamos lá? O que você acha de estudar e morar por um tempo no Japão sem pagar nada? Isso mesmo, com tudo pago. Passagem de ida e volta, isenção de taxas acadêmicas, curso de língua japonesa no primeiro ano do programa e bolsa mensal para custear moradia, alimentação e outras despesas pessoais. Legal, né? Isso tudo é possível. Essa oportunidade única é através das bolsas de estudos oferecidas pelo governo japonês. Esse programa existe há mais de 50 anos. Não é incrível? São as bolsas de estudos MECT. Mas o que é o MECT? MECT é o Ministério da Educação, Cultura, Esporte, Ciência e Tecnologia do Japão. Ele oferece todos os anos 6 tipos de bolsas de estudos nas áreas de graduação, pesquisa, escola técnica, curso profissionalizante, treinamento para professores, língua e cultura japonesa. Se você tem entre 17 e 24 anos, já completou o ensino médio e tem um bom domínio da língua japonesa ou inglesa, você pode se inscrever para uma dessas 3 bolsas: graduação, curso profissionalizante ou escola técnica. As inscrições para essas modalidades ocorrem no mês de junho. As bolsas para graduação são nas áreas de ciências naturais, sociais e humanas e têm a duração de 5 a 7 anos. Achou que é muito tempo? E que tal 4 anos? Essa é a duração para as bolsas da escola técnica. São oferecidos cursos em diversas áreas da engenharia e ciências tecnológicas. Mas, se você quiser um tempo ainda menor, as escolas profissionalizantes oferecem cursos com a duração de 3 anos, que visam a rápida inserção no mercado de trabalho. Para saber mais sobre esta e outros tipos de bolsa, acesse o site da Embaixada do Japão no Brasil.
Você viu que legal? E olha, é importante lembrar também que tem um link, a gente vai colocar inclusive aí no seu monitor, deixa eu ver se eu acho aqui, ok? Parece que já está no ponto já. Cadê? Vamos lá no monitor. Esse link, ele esclarece várias dicas com esclarecimentos para você que quer ingressar então nessa oportunidade. Tá aí, ó, no monitor aí, o link para que você possa ter todos os esclarecimentos e dúvidas que você imaginar, né? E ficar bem informado desse assunto caso você pretenda então embarcar nesta oportunidade. Tá aí, ó, www.br.emb-japan, vou repetir, www.br.emb-japan.go.jp, tá aí no seu vídeo e você pode então acompanhar aí, não é legal? Então não perca esta grande oportunidade, beleza? Gente, antes de entrar para a próxima pauta, eu gostaria de soltar aqui um anúncio de um pessoal bacana, que é o pessoal da Refema, que está realizando aí uma noite do caldo. E eu vou preparar esse anúncio aqui para que você possa acompanhar. E seria muito legal você participar aí da noite do caldo. E daqui a pouquinho a gente vem falando sobre tomate, beleza? Então vamos lá. Dia 22 de junho, às 20 horas, acontecerá a 14ª tradicional Noite do Caldo, promovida pela Refema, Rede Voluntária Feminina de Combate ao Câncer Mauá. E acontecerá na Associação Cultural e Esportiva Nipo Brasileira de Mauá, que fica na Rua Mirassol, 113, Jardim Pedroso, Mauá. Venha saborear a sopa no pão e os diversos tipos de caldos e cremes. Garanta já seu convite pelos telefones 4547-1800 ou com uma de nossas voluntárias da Refema. Participe e colabore. E lembre-se, o câncer não é contagioso, mas a solidariedade pode ser. Apoio Cultural, Canal NBS. Legal, isso é muito importante, tá bom? Gente, agora eu quero falar sobre molho de tomate cozido. Molho de tomate cozido aumenta os níveis de bactérias saudáveis no intestino, né? Foi o que descobriu uma pesquisa feita na Europa. Cientista da Universitat Politécnica de Valência, na Espanha, descobriram que os tomates têm um efeito probiótico muito melhor no intestino quando cozidos em comparação aos tomates crus, porque o processo de cozimento ele preserva a importante substância química que dá a cor vermelha aos tomates. Tem alguma foto de tomate aí? Vamos tentar colocar uma foto de tomate aqui para o pessoal ainda ficar mais atento a essa informação. Olha, embora uma bactéria saudável no intestino previna que alguns antioxidantes sejam absorvidos pelo molho de tomate, ele aumenta também a eficácia dessa mesma bactéria. Licopeno preservado. Olha, entender como o cozimento e a digestão afetam os benefícios para a saúde dos alimentos ajudaria os fabricantes a produzir alimentos que melhoram a saúde, dizem aí os pesquisadores. Os cientistas espanhóis, eles estudaram como a digestão afeta os antioxidantes, substâncias que ajudam a proteger as células contra danos no molho de tomate. Os tomates, eles são considerados particularmente saudáveis, em parte porque contém aí o antioxidante licopeno, que também é o que torna aí eles mais avermelhados. Olha só, dá até água na boca quando a gente vê esses tomates. Eu particularmente gosto muito de tomate. Olha, os pesquisadores descobriram que cozinhar os tomates fortalece o licopeno, porque eles sobrevivem ao processo digestivo e são absorvidos pelo organismo. Isso aumenta o efeito probiótico, estimulando o crescimento de bactérias saudáveis do tomate. Olha, ao mesmo tempo, os pesquisadores analisaram o Lactobacillus reuteri, uma das bactérias mais importantes para um intestino saudável produzida naturalmente pelo corpo.
Embora o L. reuteri impeça a absorção de alguns antioxidantes do tomate, esses antioxidantes eles tornam as bactérias mais eficazes. E mais ainda no molho de tomate cozido. A pesquisadora Ana Belém Herédia, ela disse que trabalhamos com tomate cru e frito para determinar o impacto do processamento. E entre os resultados, descobrimos que servir refeições ricas em probióticos com um molho de tomate frito aumenta o seu efeito probiótico. A pesquisa foi publicada no Journal of Functional Foods. E não é segredo que os tomates são saudáveis. Pesquisas anteriores afirmam também que comê-los pode ajudar a retardar o câncer de estômago e o molho de tomate pode reduzir o risco de câncer de próstata. Olha que maravilha! Um estudo do ano passado descobriu também que a popular fruta mediterrânea, ela inibe o crescimento celular quando ingerida na sua totalidade. Pesquisadores disseram que a descoberta ela pode abrir o caminho para estudos com foco na prevenção do câncer de estômago, bem como o uso de dieta para apoiar os tratamentos convencionais. Essas informações são do Dylan Mayo e a gente traz aqui no canal NBS para você, beleza? E agora tem outras informações aqui para você que está acompanhando com a gente o nosso Boas Notícias. Agora eu quero falar também sobre ecologia. Você já ouviu falar em roupa ecológica? Então você vai ficar sabendo agora. Mas antes eu gostaria também de passar mais uma propaganda que é do Prêmio Mérito Logista 2017 que vai acontecer nesse mês de junho. Então é importante você participar e daqui a pouquinho eu trago essa informação com relação à roupa ecológica. Vamos lá, Mérito Logista 2017. O Prêmio Mérito Logista vai para... Dia 19 de junho, às 19h30, a cidade de Mauá conhecerá os melhores lojistas que se destacaram em 2017. O evento está sendo promovido pela CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas de Mauá. A cerimônia acontecerá em uma noite de gala no Teatro Municipal de Mauá. O Prêmio Mérito Logista 2018, conhecido como o Oscar do Comércio de Mauá, terá várias homenagens a personalidades e empresas que contribuíram para o desenvolvimento da cidade em 2017 nos seus diversos segmentos. Não perca este importante acontecimento que marcará o ano de 2018 em Mauá. Realização CDL. Patrocínio Sicredi, apoio Prefeitura Municipal de Mauá e com a participação dos veículos Canal NBS, Jornal Tempo Real, TV Consumo e Revista Mauá e Região. Prêmio Mérito Logista 2018. Muito bem, e a gente fica muito contente, né, em saber que o canal NBS foi um dos indicados para poder indicar aí os lojistas, né, do Melhores de 2017. Somos um canal que apresenta aí alguns dos premiados para esse grande evento que acontece nesse mês de junho. Mas eu havia falado que nós iríamos falar sobre roupa ecológica. Olha, gente, as garrafas PETs que você vê jogada nas ruas sem nenhuma preocupação com o meio ambiente, por parte de muitas pessoas, tem uma grande utilidade e você não pode deixar de entender um pouco mais sobre esse assunto, tá? Sem que as pessoas se preocupem com os prejuízos do impacto ambiental, essas garrafas PETs, ela tem uma fotografia diferenciada e mostra, por meio de iniciativas sustentáveis, tecnologias que elas podem contribuir para a preservação do meio ambiente. Imaginem, roupas são produzidas com esse material que é retirado do meio ambiente e também com sobras de tecidos de fábricas que iriam para o lixo. São reciclados esses materiais. Esses dois produtos ganham vida nova e com essa nova vida se tornam aí em blusas, camisas e camisetas. Só para você ter uma ideia,
cada metro de tecido ecológico, são economizados 5 mil litros de água na produção. E tem um outro benefício também para a natureza. Para fazer uma camiseta com o tecido ecológico, são reciclados, em média, 9 garrafas PET retiradas do meio ambiente e 500 gramas de algodão de retalhos que são, como eu disse, reaproveitados. Um casal de Brasília está investindo neste mercado e produzindo roupas ecológicas que duram mais e também são um pouco mais caras que as roupas comuns, mas vale a pena a gente conferir. A designer de moda Marcela Torres e também o fotógrafo Bruno Neiva Pinheiros, eles viraram sócios na fábrica chamada Bruma, e eles querem mostrar que existem formas de que você possa se vestir bem sem gerar mais lixos para o planeta. Veja como funciona nessa reportagem que trouxe para a gente o momento ambiental da TV Justiça. Vamos ver se a gente tem aí a matéria deles falando sobre esse trabalho. Vamos lá? Em média, recicla de PET 8 a 10 garrafas, no mínimo 500 gramas o que seria lixo, que seria esse algodão que é reaproveitado, e o processo inteiro ainda economiza água. Então são 5 mil litros de água por metro de tecido economizado. Em uma camisa, em média, normalmente a medida é feita por metro, mas é mais ou menos o que usa numa camisa MG. É isso. Pois é, a Bruma ela existiu dessa ideia de ter uma marca ecológica que não tivesse agressões ambientais e sociais, né? E aí a gente foi atrás de um material que fosse do bem. Então a gente conseguiu encontrar fornecedores que trabalham com algodão reciclado e garrafa PET na composição do tecido. O algodão, ele vem, né, do lixo das grandes fábricas de tecido. E aí o nosso fornecedor, ele pega esse lixo de algodão e separa ele por cor. Desfia ele todinho para deixar ele no processo mesmo dele de fiação do tecido e faz com o PET. O PET também ele é recolhido e desfiado também para virar o fiozinho que faz a junção dos dois para virar um tecido, porque o tecido ele tem a trama. Então é um para na vertical e um na horizontal para poder fazer o que hoje a gente conhece por tecido mesmo. Beleza, você viu que maravilha? Então é importante a gente poder reciclar e ajudar também o nosso meio ambiente. Gente, eu quero rodar agora um comercial aqui do nosso canal NBS e a gente convida a todos os comerciantes, né, para que sejam nossos parceiros aqui no canal NBS. Veja a importância de você estar na rede social. Canal NBS está em uma institucional nossa. Vamos lá? Temos um cliente para você. Mas antes, ele quer te conhecer. Por certo, este vídeo ficará na sua lembrança. Você sabia que as pessoas se lembram de 20% das informações que leem e 30% do que ouvem? Mas quando a mensagem é um vídeo, a retenção dessas informações é de 70%. Por este motivo, os vídeos são praticamente 3 vezes mais eficazes que as outras opções. E agora, com o serviço Divulgação Express do canal NBS, você poderá transmitir seus anúncios em vídeos de maneira mais ágil e eficiente. Além do seu anúncio estar sendo inserido nos conteúdos do canal NBS, você também poderá compartilhar nas suas redes sociais com seus amigos e clientes. E o mais importante, poderá impulsioná-lo através dos canais do Google, como AdWords e Facebook, buscando o seu público-alvo e alcançando milhares de visualizações e cliques. E o mais legal, você quem programa quanto poderá gastar. E quando você ver o retorno, não vai mais querer abandonar esta ferramenta que já tem ajudado muitos empresários a vender mais e atrair novos clientes. A única coisa que você precisa fazer é solicitar a nossa visita, que daremos maiores esclarecimentos. E os custos são tão baixos que você vai se perguntar por que não fez isso antes. Ligue 4518-1244 ou 94036-4050. Divulgação Express, canal NBS.
Tá aí, seja nosso parceiro então, tá bom? Gente, chegamos ao final de mais uma transmissão do programa Boas Notícias. Espero que você tenha gostado, agradeço ao seu carinho, ao prestígio e contamos sempre com a sua participação nas nossas próximas edições. Se você puder, curta, compartilha essa edição. Um grande e forte abraço e até a próxima. Um abraço, valeu, garotos!